Boa tarde, pessoal. Espero que todos estejam bem. Meu nome é Pedro Henrique Dias Vale, sou professor da Universidade Federal de Juiz de Fora e estarei coordenando essa sessão. É um prazer poder recebê-los aqui na sessão técnica sobre materiais didáticos e recursos de apoio à educação em computação, do 4º Simpósio Brasileiro de Educação em Computação, EduComp 2024. O EduComp 2024 é realizado pela Sociedade Brasileira de Computação, SBC, através da Comissão de Educação em Computação, a SEDUCOMP. E está sendo sediado virtualmente pela Universidade Presbiteriana Mackenzie. Vocês podem interagir com os comentários e perguntas através do chat do Google Meet. Durante a discussão, elas serão incluídas na medida do possível. Vocês podem também pedir a palavra durante a discussão, usando o recurso de levantar a mão do Google Meet. Vocês podem ficar à vontade para abrir a sua câmera e participar. Apenas nós pedimos aí que vocês mantenham seus microfones fechados durante as apresentações. E sempre que não estiverem com a palavra. Então, vamos iniciar a nossa sessão técnica, uma apresentação do trabalho intitulado Biblioteca para Exemplificação de Álgebra Linear, de autoria de Bruno Cruz, João Paixão, Fernando França e Laura Moraes. Então, nós convidamos a Laura Moraes para compartilhar a sua tela e fazer sua apresentação em até 10 minutos. Vocês estão me vendo? Estão me ouvindo? Sim, tranquilo. Então, tudo bem. Deixa eu só botar aqui. Pronto. Eu posso começar, então. Sim. Show. Então, boa tarde, todo mundo. Meu nome é Laura Moraes e eu vim apresentar para vocês o nosso trabalho, Biblioteca para Exemplificação no Ensino de Álgebra Linear. E eu começo a apresentação fazendo uma pergunta para vocês responderem mentalmente. Que é o que vocês veem que em comum entre essas três aplicações. Então, temos aqui na esquerda um algoritmo de aprendizado de máquina para reconhecimento de rostos. Nós temos um menino jogando videogame com uma interface gráfica e temos, por fim, um GPS. Então, dou 3 segundinhos para vocês pensarem. E quem pegou o spoiler do nosso título, né? Esses três tipos de aplicações, elas se baseiam fortemente em álgebra linear para existir. O problema é que nas turmas de computação, nas disciplinas teóricas de álgebra linear, muitas vezes os alunos de computação eles se sentem desmotivados porque eles veem exemplos teóricos que são ótimos para conseguir entender o que está por trás dessas técnicas, mas eles veem desconexão com a prática, eles não conseguem ver como que esses exemplos são utilizados no mundo real. A nossa fundamentação, né, ela começa lá na década de 90 com esse Linear Algebra Curriculum Study Group, em que eles publicaram recomendações não só de currículo, como também de como trazer uma aula mais interessante de álgebra linear. Essas recomendações foram atualizadas em 2022, cujo link é esse que está na tela, e alguns dos requisitos que são interessantes de se colocar em uma aula de álgebra linear, eles recomendam a corretude, ou seja, o aluno ele conseguir verificar a corretude do que ele vem estudando. Interação, exemplos interativos para que ele possa entender melhor o funcionamento conforme ele modifica esses exemplos. Problemas de baixa dimensão para facilitar a compreensão, o primeiro entendimento ser de baixa dimensão. Então, eu trago aqui na esquerda, na direita, um exemplo do GeoGebra de mínimos quadrados, em que o aluno pode tentar descobrir qual é que é a melhor reta para regar as plantinhas. E exemplos práticos, ou seja, exemplos que fazem essa conexão com o mundo em que vivemos. Então, aqui eu trouxe um exemplo de uma transição de imagem que é muito utilizada em efeitos visuais, em vídeos, como a gente vai passar de uma cena para outra. Com isso, trazemos as seguintes perguntas de pesquisa. Como que a gente pode agilizar essa construção de exemplos práticos e complexos de álgebra linear dentro da sala de aula? E como que a gente pode prover ainda autonomia a alunos iniciantes na construção desses exemplos? Nós temos como um primeiro contato, normalmente se inicia as aulas que são bastante interativas, elas têm essa característica, elas muitas vezes utilizam o GeoGebra. Ele é ótimo para esses problemas iniciais de baixa dimensão, para a gente conseguir um sentimento, mas ele fica mais complicado conforme a gente gostaria de utilizar exemplos mais práticos, exemplos que na verdade requerem muito mais dimensões. No outro espectro, nós temos as linguagens de programação de alto nível, como o MATLAB, o Python e o Julia,
que permitem a criação desses exemplos super práticos e muito complexos, mas que têm uma barreira de entrada muito alta, né? O aluno ou o professor precisa, muitas vezes, aprender como que eu vou fazer para manipular esses dados, um dado tipo uma imagem, um dado um pouco mais complicado dentro dessa ferramenta, para então poder utilizar os exemplos como exemplos de álgebra linear. Nós propomos a EasyLinalg como uma biblioteca em Julia, ou seja, ela não é uma linguagem de programação própria, como Sage ou Maple, que suprir essa lacuna. Ou seja, a gente gostaria de agilizar e facilitar a demonstração das aplicações de álgebra linear utilizando os dados matriciais, mas que tenham utilização conhecida para os alunos, como, por exemplo, uma imagem ou um sinal. E, além disso, abstrair o trabalho de carregar e imprimir essas categorias de dado no computador. Ou seja, o foco do aluno e do professor seria em criar os exemplos com operações de álgebra linear e não aprender a manipulação de como transformar esses tipos mais complexos em tipos matriciais que, de fato, poderiam ser utilizados ou como eles são utilizados dentro do computador. Ou seja, como que o usuário vai interagir com a ferramenta? Ele vai especificar o dado de entrada dele e ele vai especificar quais operadores de álgebra linear que ele gostaria de trabalhar. Para mostrar para vocês aqui um exemplo, eu trouxe esse exemplo de multiplicação por escalar e soma, um exemplo clássico de vetores em álgebra linear. Então, na esquerda, a gente tem o exemplo clássico, né? O exemplo teórico, como é dado para a gente entender. Então, eu tenho dois vetores, o A1 e o A2. Eu gostaria de multiplicá-los cada um por meio e fazer a soma do resultante ser o vetor B. E na direita, como que seria a gente esse mesmo tipo de interação de multiplicação por escalar e soma, mas aplicada a um sinal, como, por exemplo, uma mixagem de áudios? Nós teríamos aqui também os dois sinais, A1 e A2, e a soma e a multiplicação deles resulta no sinal verde. Com a EasyLinalg, a gente consegue fazer essa construção basicamente trocando o tipo de entrada. Então, no código da esquerda seria o código para os vetores e o código da direita seria o código para os sinais. A gente consegue ver que após as duas primeiras linhas, que é onde é criado o tipo de entrada, as outras linhas se mantêm as mesmas. Eu consigo desenhar utilizando a mesma função, eu consigo utilizar as operações de álgebra linear. Então, a ideia é que o aluno, após ganhar a intuição do que acontece com os exemplos simples de baixa dimensão, como vetores e pontos, ele consiga transpor esse mesmo exemplo e entender como que essas operações são aplicadas na prática e como é que seria a resultante delas. Um outro exemplo que eu trouxe é exemplo, exatamente esse exemplo da combinação convexa, que pode ser utilizada, por exemplo, nos efeitos especiais, na transição de uma imagem para outra. Então, no exemplo da esquerda, nós temos o exemplo teórico, em que nós temos pontos indo de um caminho até o outro. E no exemplo da direita, nós temos o exemplo prático, o que seria o equivalente a essa transição dentro de um espaço. Seria uma imagem se transformando em outra imagem. Então, assim como no exemplo anterior, o código ele vai se manter o mesmo, trocando inicialmente só o tipo de entrada que o usuário está trabalhando. Então, no exemplo da esquerda, nós teríamos pontos em 3D, então isso é um exemplo teórico, e no exemplo da direita, nós teríamos somente o tipo de entrada da imagem. O resto do código se mantém o mesmo, como o desenho, a combinação convexa e o desenho final. Para concluir, nós trouxemos essa nossa biblioteca, nós trouxemos seis tipos de objetos, nós temos quatro teóricos, que seriam os vetores e os pontos em 2D e 3D, que são já os comumente utilizados em aula, e dois objetos práticos, que nós implementamos por enquanto, as imagens e os sinais. E além disso, nós implementamos também oito operações de álgebra linear. Com os códigos apresentados, a gente consegue ver que a troca de um objeto teórico em que o aluno já entendeu o conceito para um objeto prático, ele se dá em uma linha de código, abstraindo essa manipulação dos dados matriciais. Ou seja, a tipificação e a abstração, ele permite que a interação com as operações de álgebra linear sem os detalhes da conversão, sem os detalhes da barreira de aprendizado que uma linguagem de alto nível oferece. Nós acreditamos que esses dois pontos, eles avançam na questão 1 de pesquisa, né? Que é trazer exemplos práticos para a sala de aula, que caibam dentro de uma sala de aula, que caibam no horário ali de 2 horas, que não requeram um código muito complexo para ser apresentado.
Além do mais, o Julia foi escolhido, pois possui uma sintaxe parecida com a utilizada em sala de aula, ou seja, também não tem essa barreira inicial de aprender uma linguagem de programação nova. A sintaxe do Julia, no geral, é muito parecida com sintaxe um pouco mais de álgebra linear. E nós criamos um roteiro com alguns exemplos para a sala de aula no Colab. Então, nós acreditamos que esses dois pontos, eles avançam na questão de dar autonomia para o aluno poder criar os próprios exemplos. Como trabalhos futuros, a gente gostaria de fazer o teste em instituições de ensino. Ah, o link para o Colab é esse aqui da direita, no QR Code. Também criar workshops para utilização da biblioteca e continuar evoluindo essa biblioteca, né, com novos tipos como áudio, grafos e texto, ou seja, outros tipos práticos que possam ser utilizados para demonstração e exemplificação dos conceitos de álgebra linear em sala de aula, e novas operações, como mínimos quadrados, fatoração de matrizes, convolução, entre outros. Um pouquinho, aproveitar que eu ainda tenho aqui uns 10 segundinhos, eu gostaria de trazer para vocês o Colab. Só que acho que eu não vou conseguir mostrar. Então, entra vocês no Colab. Achei que ia dar um pouquinho mais de tempo para colocar os 10 minutos. O Colab, ele tem toda a apresentação. Então, ele traz um pouco do resumo do artigo. E os exemplos que eu trouxe aqui e que estão no artigo, eles também podem ser executados diretamente pelo Colab. Muito obrigada. Obrigado, Laura, pela sua apresentação. Ótimo trabalho. O Leandro, ele colocou algumas perguntas aí no chat. Leandro, você quer ligar o áudio e falar ou você quer que faça a leitura da sua pergunta? Oi, eu posso falar em áudio, né? Legal. Porque eu não queria incomodar. Parabéns, Laura, adorei seu trabalho aí. Só não tive a oportunidade ainda de ler, né, o artigo completo, mas eu fiquei curioso com o seguinte, essa disciplina, esses objetos de aprendizagem são usados na disciplina obrigatória de álgebra linear ou em outra disciplina? Não, na disciplina, o curso de computação da UFRJ, ele tem uma disciplina obrigatória de álgebra linear, chama-se álgebra linear algorítmica. Ela é dada por professores do departamento de computação mesmo, não do departamento de matemática. E aí, a gente não conseguiu usar em sala de aula, mas a gente conversou com bastante professores. Toda vez que a gente apresenta a ideia, eles são muito receptivos nessa ideia de você ter esses exemplos. Por isso a gente também viu a necessidade de criação do roteiro, porque um professor talvez um pouco mais de matemática, ele tem uma certa dificuldade justamente nessa barreira de linguagem de programação, de entender como que eu vou chamar a biblioteca tal para carregar uma imagem, para entender como que uma imagem vai virar uma matriz. Então a nossa ideia é meio que pular isso e ele poder... Eu quero só uma imagem, eu quero mostrar realmente o conceito de álgebra linear, eu não quero saber como que essa imagem está sendo tratada internamente. Ah, perfeito. Então, bom. Sucesso aí com a continuação do projeto. Ah, obrigado. Um bom caminho. Mais alguém quer fazer alguma pergunta? O Leandro, ele chegou a perguntar sobre a receptividade, né, dos professores. Vocês chegaram a verificar essa receptividade? A gente apresentou isso para a ideia para alguns professores, eles ainda não utilizaram, mas a gente chegou a apresentar a ideia para professores que são realmente de matemática, né? E eles foram muito receptivos, porque eu acho que eles de fato sentem essa dificuldade de criar esses exemplos em sala de aula. Justamente por isso, por você ter que abrir uma imagem, por exemplo, num Python ou num MATLAB, você precisa abrir a imagem e depois transpor ela para um dado matricial. Tá. E esse então, projeto... a ideia é que a biblioteca ela abstrairia esse tipo de passagem, né, de código. Ah, legal. E esse projeto está sendo desenvolvido no contexto de quê? De um TCC, de um mestrado, doutorado? Foi de um TCC, esses dois alunos defenderam, o Bruno e o Fernando, que são os dois alunos, eles defenderam o TCC. Então agora a gente precisa de mais mão de obra, né, também para dar continuidade a esse projeto. Então esse protótipo, essa versão 1 que está disponível no GitHub, inclusive, pode ser instalado, então qualquer um já pode utilizar, ela está totalmente aberta, ele foi feito como resultado do TCC. E então vocês só fizeram uma avaliação bem preliminar, vocês não chegaram a fazer uma avaliação formal da biblioteca? Não, a gente não conseguiu fazer avaliação dentro da sala de aula, então a gente precisa, os próximos passos seria, de fato, utilizar dentro da sala de aula. Nossa ideia foi, a gente conversou com professores, apresentou a ideia, mas ainda assim, por isso que até que a gente criou esse roteiro do Colab, para já dar um guia,
Mas eu acho que para esse início, né, de adoção, talvez a gente precisasse, de fato, fazer o workshop e utilizar com os professores no passo a passo. É, a próxima pergunta é muito nessa linha. É, como que vocês pretendem fazer essa avaliação? Né? Você falou de workshop, mas vocês pretendem utilizar alguma métrica específica para verificar a efetividade da biblioteca? Como que vocês pretendem fazer essa avaliação? Isso já foi discutido? A princípio, eu acho que a primeira avaliação seria um workshop que vai convidar os professores a apresentar e passar talvez um questionário com uma avaliação de utilização, né? De utilidade, se achou que vai ser útil e dar sugestões ou como que conseguiu fazer. É, a gente ainda está talvez pensando em como medir um pouco mais objetivamente o resultado da biblioteca, quantos professores vão aderir, ou quantos exemplos, se é possível de fato construir exemplos mais rápidos, alguma coisa nesse sentido é um pouco mais difícil de medir. A gente pensou como primeira avaliação medir através de um questionário. Então a biblioteca ela é mais focada no professor como objeto para nas disciplinas com os alunos. Ela é mais focada na ideia de que o professor possa utilizar para exemplificar esses conceitos em álgebra linear na sala de aula e diminuir um pouco essa lacuna que os alunos que estão tendo aula de álgebra linear não percebem sobre as aplicações que podem ser feitas utilizando álgebra linear. Legal, parabéns. Mais alguém quer fazer alguma pergunta? Nós temos um tempinho aí para perguntas. Então, vou fazer a última pergunta. Dessa avaliação preliminar, assim, que vocês, enquanto que propuseram, né, esse projeto, o que você acha que vai ser uma dificuldade do professor em utilizar essa biblioteca? Muitos professores, isso é uma dificuldade que a gente vê, ainda, mesmo na aula de álgebra linear, ainda não usam os recursos de interatividade, de código. Então, eu acho que, na verdade, usa muito o quadro negro e fazer as contas teóricas mesmo, né, na mão e tudo mais. Então, na verdade, eu acho que o primeiro passo é tentar diminuir um pouco essa cultura, né? Tipo assim, melhor, aumentar a cultura de fazer os exemplos mais interativos. Então, você tem os professores que, por exemplo, talvez já usam o GeoGebra na aula, às vezes monta o exemplo e leva lá, mas de você ter essa cultura da construção junto com o aluno. Porque o GeoGebra, você constrói o exemplo, você pega um exemplo que já existe na internet e você só manda. Então, eu acho que um primeiro passo seria, por isso que a gente normalmente criou o roteiro do Collab, a gente já dá alguns dos exemplos. Então, eu tenho experiência com uma outra plataforma de educação que a gente já deu os exemplos e é uma maneira da gente conseguir fazer os professores utilizarem, em vez deles terem que criar logo desde o início. Às vezes, a gente pensa que o melhor, né, é dar essa ferramenta de criação, mas às vezes muita liberdade também pode travar. Então, a ideia é que a gente já dá alguns exemplos prontos, um roteiro, você só segue esse roteiro aqui e mostra esses exemplos, é um pouco do que o GeoGebra consegue dar e que a gente poderia incorporar também. Eu acho que a barreira de adoção é um pouco alta. Essa parte de roteiro ajuda até a familiarizar com a ferramenta, né, com a biblioteca. Então, à medida que ele consegue passar ali... a modificar um pouco. Isso, legal. Mais alguém? Então, vamos agradecer a Laura, né, Moraes, por ter compartilhado conosco seus resultados. Parabéns pelo trabalho. Vamos para a próxima apresentação, onde o trabalho é intitulado A Practical Digital Image Process Course with Murph, de autoria de Francisco Zampirioli, João Marcelo Borovina, Fernando e Celso. Então, nós convidamos aí o Francisco para compartilhar sua tela e fazer a sua apresentação em até 10 minutos. Boa tarde, vocês me ouvem? Sim. A tela está sendo projetada? Ah, sim, pode começar. Bom, obrigado. Eu vou apresentar esse trabalho, que foi uma experiência num curso de processamento de imagens, na graduação realizada no FBC. Eu sou Francisco Zampirioli e os coautores é o João Josco, o Fernando e o Celso. Então, o conteúdo dessa apresentação tem a motivação, método, contexto, intervenção pedagógica, ambiente, desenvolvimento, aprendendo e desenvolvendo o curso por meio dessa biblioteca, experimentos, trabalhos e conclusão em trabalhos futuros. A motivação.
Então, o processamento digital de imagens está em rápida expansão, especialmente com as redes neurais. Ensinar essa disciplina usando os conceitos tradicionais, a gente tem dificuldade de envolver os alunos pela complexidade matemática dos operadores e também dos algoritmos que a gente implementa. A gente criou essa biblioteca para auxiliar essa dificuldade através de exercícios práticos. Nossa solução é um curso interativo para preencher a lacuna entre teoria e a prática. Então, essa biblioteca foi projetada para alunos iniciantes no curso de processamento de imagens. Alguns trabalhos relacionados, então, essa ideia de uma biblioteca, ela é bem antiga, né? Eu participei de um projeto no IMUSP junto com o Júnior Barreira desde 93, no mestrado, e continuei com doutorado com o Lutufo na Unicamp. Só que essa biblioteca, infelizmente, que é a MMORF, ela parou de ter suporte, a gente não consegue usar mais, né? O professor Lotufo desenvolveu algumas soluções, e a nossa ideia é tentar simplificar essa solução com essa biblioteca MMORF. Então, o método. O contexto do curso, né? A processamento de imagem é uma disciplina optativa, e envolve alunos de computação e de engenharia. A gente oferece em 12 semanas, 4 horas por semana. A oferta é feita em laboratórios, e nesse experimento eu utilizei o Colab, contendo conceitos, exemplos de programação, exercícios de programação com correção automática no Moodle. E esse experimento foi realizado no ano passado com 25 alunos, de fevereiro a maio. Aqui, rapidamente, a primeira parte do curso até a primeira prova é a parte conceitual, onde a ideia é ensinar como construir os operadores usando Python. A gente tem o exame 1, que envolve, nesse período, a gente tem 4 listas individuais, com correção automática, integrando esse ambiente de geração de prova, MCTest, e o plugin VPL do Moodle, vale 15%. A prova também foi realizada nesse esquema das listas. Aí, na segunda parte do curso, é a parte de aplicação, onde eu mostro como usar os operadores para resolver problemas de visão computacional. Aí, depois, tem o exame final, que nesse experimento eu pedi uma parte em Colab e também a outra parte em correção automática, usando MCTest e o VPL do Moodle. Então, tem 6 collabs conceituais e 8 sobre operadores, com o uso dessa biblioteca até o exame 1. Após o exame 1, são mais 27 collabs de demonstração, usando também essa biblioteca, adaptado desse curso do Lotufo. Está disponível no GitHub. Tem listas, mais exames com avaliação automática usando essa integração, MCTest, VPL e a biblioteca. E durante as avaliações presenciais, a gente usa esse Safe Exam Browser para restringir o acesso à internet durante as provas presenciais. Então, essa ideia é central do Morph. Então, eu defino uma classe Morph e vários métodos para facilitar o aluno a começar já programando. Então, ela possui uma sintaxe mais simples do que usar, por exemplo, bibliotecas clássicas como o OpenCV. E esse arquivo deve ter umas 500 linhas, e ele é utilizado importando nos notebooks, né?
Aqui estão as classes, os notebooks conceituais de operadores. E esses notebooks, eles podem ser executados no Colab, no Jupyter, no VS Code. E também esse arquivo, morph.py, ele é incluído numa atividade VPL do Moodle para que os alunos também consigam utilizá-lo para os exercícios de programação, pois são automáticos. Também você pode usar essa biblioteca no console do computador. Essa é uma ideia, é um slide que resume a importação da biblioteca. Então, você pode importar a biblioteca do GitHub, depois que você importou para uma pasta local, você importa no Python. Dessa forma, aqui você usa o método install para instalar algumas bibliotecas clássicas, como Matplotlib e OpenCV. Aqui é um simples comando para ler uma imagem de uma URL. Se você colocar um arquivo local, ele também, o mesmo comando, ele reconhece. Então, é um comando muito simples para ler uma imagem e colocar numa variável. Aqui eu faço um drop só para visualizar de forma resumida a imagem recortada. E aqui está o threshold, que é uma linearização da imagem, que aqui eu já transformei para níveis de cinza. Então, é uma imagem colorida, RGB, eu transformo para níveis de cinza, faço um threshold com limiar 30, ou seja, o que está abaixo de 30 é 0, o que está acima de 30 é 1, para segmentar o fundo dos objetos. E aqui eu mostro, usando o método mm.show, mostrando a imagem original reportada, que é essa daqui, e também o gradiente, que é o threshold, que é obtido na linha 8, menos o resultado da erosão, ou seja, eu vou comer um pouco as bordas dessa imagem e eu vou diminuir a imagem threshold menos essa borda e vai ficar o resultado dessas linhas vermelhas. Então, com apenas 2, 4, 5 linhas, a gente consegue já usar de forma produtiva a leitura, o processamento e a exibição de uma imagem. Tá? No artigo tem vários códigos que ilustram como eu apliquei esse método nas provas. Então, eu apresento as questões das provas, da primeira prova e da segunda prova. A gente realizou, como eu disse, um experimento com 25 alunos matriculados, a gente fez um questionário no final. Então, de forma resumida, a gente teve uma boa aprovação do método, usando a biblioteca morph.py, e o índice de aprovação foi 84% dos alunos concluintes do curso. Conclusões. Então, o curso interativo para iniciantes em processamento de imagem, precisando dessa biblioteca, para facilitar o aluno a já programar a parte de processamento de imagem, sem ter que decorar sintaxes complicadas. O curso é ministrado usando o Colab, mais o MCTest para gerar as listas de exercício com questões parametrizadas, e as provas, onde cada aluno recebe uma questão única. A correção automática é realizada pelo plugin VPL do Moodle, e nessa atividade do plugin VPL, essa biblioteca, a mesma biblioteca que está também no Morph, no MCTest, está também no Moodle, e o aluno pode utilizar para resolver as questões de forma mais eficiente na codificação. Tudo isso tem correção automática. Então, essa abordagem cobre os tópicos principais do curso, aborda de forma eficaz para enfrentar os desafios enfrentados para iniciantes na processamento de imagem, preenchendo a lacuna entre teoria e aplicação. Alunos apreciam a abordagem prática e interativa do curso.
resultando em uma compreensão mais profunda dos princípios do processamento de imagens. A ideia é expandir essa biblioteca, né, para implementar outros operadores, para ter mais aplicações. Bom, com isso, eu encerro a apresentação e obrigado pela atenção. Obrigado, Francisco, pela apresentação. Temos perguntas para o Francisco? Quem quer fazer perguntas? Pode fazer, Leandro. Oi, Francisco. Bom te ver de novo. Leandro. Tudo bem, eu já vi logo o livro aí atrás. Aqui, ó. É o lançamento de ontem, reconheci a capa. Né? Mas aí sobre o artigo. Você fez as medições, né? Mas como é que foi a recepção dos alunos assim, para mexer, usar os exemplos e também assim, ter a curiosidade de fazer alterações, né? De brincar mesmo, né? com esses códigos? Eles gostaram dessa ideia, porque se não tivesse, eles teriam... que a ideia é não usar funções prontas disponíveis já na biblioteca OpenCV. Por exemplo, dilatar uma imagem, a ideia é o aluno aprender como implementar esse método em Python, pode ser em outras linguagens também. Então, fica muito mais fácil o aprendizado quando você já tem o código. E aí, na prova, o que eu peço alterações do código, né? Então, ele precisa entender o que está implementado para fazer as alterações. Bom, a minha percepção é que fica mais suave. Então, a primeira parte do curso é conceitual, é pesado, e aí, já disponibilizando essa biblioteca, eu percebi nas últimas ofertas que eu fiz, acho que nas três últimas do curso, que o processo de aprendizado melhorou. Isso refletia um pouco no questionário que a gente fez. O problema que eu vejo é que são poucos alunos, né? Não dá para ter uma visão muito ampla do método. Deveria aplicar mais alunos para ter mais feedbacks. Mas é positivo, eu Leandro. Porque é uma disciplina optativa, né? Esse é um outro problema, né? O aluno, não sei se acontece com vocês, mas os alunos se matriculam em várias. E aquelas que são mais fáceis, eles continuam. As mais difíceis, que vão exigir mais tempo, eles trancam. Então, nessas eletivas acontece isso. É isso mesmo. E quando você fala iniciante, é iniciante no curso ou é porque é iniciante no tópico? É no tópico. São alunos já de terceiro e quarto ano. Ah, tem algum pré-requisito? Não tem. Ah, o FBC não trabalha, né, com pré-requisito, né? É legal. Perfeito. Parabéns aí pelo trabalho. Obrigado. Prazer em revê-lo. Temos espaço para mais perguntas. Alguém gostaria de fazer alguma pergunta? Os alunos matriculados, eles eram de cursos diferentes? Vocês não focaram em um curso específico? Eu estimo que uns 60% é computação, aí tem automação e robótica, tem engenharia de formação, mas eu não lembro de todos os cursos, mas tem... Mas grande parte era computação. Grande parte é computação. Tá. E os que não eram da computação, conseguiu acompanhar o curso normalmente? Conseguiu, porque como a gente ensina Python nos cursos iniciais para todas as disciplinas, né? Então, o FBC, o aluno ingressa no interdisciplinar. Aí todo mundo faz uma disciplina de lógica de programação e a maioria dos professores utilizam Python. Então, já tem a familiaridade de programar. Não há problema. Ah, legal. E aí você diz que construiu dois questionários, né, para fazer a avaliação do curso.
E aí, esses questionários, eles tinham questões abertas para fazer análise qualitativa? Tinha. Eu sempre coloco uma questão para caso você tenha dado um conceito baixo, qual a sugestão de melhoria? E também questão aberta para sugerir outras melhorias no curso. E o que vocês tiveram de feedback nessa análise qualitativa? Eu teria que abrir aqui para ver exatamente, mas gostaram do curso, de forma geral gostaram do curso. Aqueles que não trancam, que vão até o final, é porque têm um interesse no conteúdo, né? Então gostam da abordagem, acho que é interessante. Legal, agora uma dúvida mesmo, o que é ICMC teste e VPL, são plugins específicos do Moodle? Não, o MCTest, ele é um sistema que eu fiz para criar exames com questões parametrizadas. Aí, esse MCTest, eu gero basicamente dois arquivos. É um que é a lista de variações de exames. Dentro de cada variação tem questões paramétricas. E dentro de cada questão tem um conjunto de casos de teste, entradas e saídas. Sim. E um outro arquivo que eu gero é para cada estudante qual a variação que ele foi sorteado. Esses dois arquivos eu coloco numa atividade VPL do Moodle, é um plugin do Moodle, que você instala, e nesse plugin lá tem arquivos de execução, e você coloca esses arquivos, mais alguns outros de configuração, que eu pego qual é a variação do aluno e seleciono o conjunto de casos de teste para cada questão daquele aluno. Tá? Então, mais ou menos assim, de uma forma bem simplificada. Para uma variação, eu peço para dilatar na horizontal e para outra variação, eu peço para dilatar na vertical. Então, o código, apesar de ser parecido, ele não roda para variações diferentes. Essa é a ideia da parte de correção automática. Ah, legal conhecer. Mais alguém? Alguma pergunta? Então, vamos agradecer ao Francisco. Também, eu tenho só mais uma. Esse Safe Exam Browser, você falou aí, é instalado que, pela quem administra o laboratório lá do FBC? Isso. Você como professor... É um recurso bem interessante, que eu comecei a usar uns 3 anos atrás, que é um browser que bloqueia o que você quiser. Então, eu só permito para o aluno, quando abre o arquivo desse browser, que é o ponto .seb, ele vai para a página do Moodle, aí o aluno tem que se logar, e aí direciona para a atividade que eu estou avaliando, e ele não pode acessar mais nada. Tá? Então, com isso, eu bloqueio consultas na internet. Facilita Entendi. Bastante a avaliação. Perfeito, vou testar aqui também. É bom, Leandro, vale a pena. Laura, quer falar rapidinho? Quero. Vocês estão me vendo? Sim. Não, então, o Francisco, assim como eu, também teve um... fez uma avaliação, uma opinião, né, dos alunos. Eu queria saber, Francisco, talvez vocês, em termos de objetivo, objetivamente, se vocês conseguiriam medir essa aprendizagem utilizando por comparação uma turma anterior, que talvez não tenha tido acesso ao Colab, toda essa estrutura, ou se vocês talvez pretendem usar algum grupo de controle. Dentro da minha turma, dentro da minha, eu sempre acho isso muito difícil, mas talvez uma turma anterior. É uma excelente questão, Laura. Isso é um problema, né? Porque eu não tenho turma de controle. É uma oferta por ano e uma turma por ano. E em oferta, em anos diferentes... É complicado avaliar, né? Pois é.
A gente tem o mesmo problema, né? Normalmente é uma turma e você não vai usar grupo de controle dentro da própria turma. Às vezes é meio esquisito. Não sei se alguém tem alguma sugestão para esse problema. Já em disciplinas introdutórias, você tem muitas turmas. Aí dá para fazer, né? É possível fazer isso. A gente tem o mesmo problema na turma de álgebra, que é a turma de álgebra para computação e é também só uma turma. No caso é por semestre, mas cai na mesma situação. Tá bom, obrigada. Ótimo. Então, vamos agradecer ao Francisco por ter compartilhado com nós seus resultados, seus cálculos também. Parabéns, Francisco. Obrigado. Então, a nossa próxima e última apresentação vai ser no trabalho intitulado Bring Ideas, an Experience Report on the Use of World Cafés to Spin on Collaborative Learning of Software Developed Life Cycles, de autoria do Jean Dantas, do Pedro Lucas Dornelis e do Rafael Parisi. Então, nós convidamos o Rafael para compartilhar sua tela e fazer sua apresentação aí até 10 minutos. Certo, obrigado, Pedro. Não sei se tu está vendo a minha tela apresentando e me ouve. Sim, tudo tranquilo. Tá, que passou o slide também. Bom, muito boa tarde a todos. Eu sou o professor Rafael, do Instituto Federal Farroupilha. É um instituto federal no Rio Grande do Sul. Localizado na região oeste do estado do Rio Grande do Sul e fazendo fronteira com a Argentina. Esse trabalho foi desenvolvido pelos alunos Pedro Lucas Dornelis e Jean Dantas, e nós realizamos esse trabalho em uma disciplina de engenharia de software. A ideia é desenvolver a colaboração entre os estudantes em conteúdos teóricos. Então, o contexto de desenvolvimento do trabalho está relacionado à engenharia de software, ou à educação em engenharia de software. A nossa ideia é que sempre estamos em busca, né, enquanto docentes e enquanto participantes dessas disciplinas, de métodos ou estratégias que possam contribuir para a colaboração, o aprendizado colaborativo dos estudantes e de quem está lecionando a disciplina também. Eu já trabalho nessas disciplinas há algum tempo, mais de 10 anos, e toda a edição da disciplina, principalmente as disciplinas de engenharia de software mais introdutórias, onde é preciso trabalhar conteúdos mais teóricos, é necessário fazer a introdução de metodologias diferenciadas, a exemplo das metodologias ativas, que são amplamente discutidas e conhecidas. Aqui é exemplo, a gente cita duas delas, como o PBL, o Project Based Learning, e o Challenge Based Learning, ou CBL, visando trabalhar diferentes maneiras essas teorias. Porém, com o passar dos anos, aplicando essas metodologias ou abordagens, a gente percebe que, apesar delas terem bastante efetividade no que diz respeito ao trabalho que os alunos empregam ou ao envolvimento dos alunos com os projetos desenvolvidos, por exemplo, há ainda a ausência de algumas estratégias que possam contribuir para que eles colaborem entre si e que esse aprendizado seja, de fato, construído de forma colaborativa. Então, nós também consideramos o fato de que algumas disciplinas, por exemplo, recebem na graduação, alunos de diferentes níveis do curso, ou de diferentes turmas, ou até de diferentes cursos, e o trabalho em grupo, às vezes, é dificultado por conta dos alunos não se conhecerem ou ter uma dificuldade inicial para trabalhar de forma conjunta. Então, esse nosso artigo é um relato de experiência que busca, né, avaliar a potencialidade de uma técnica que nós identificamos em estudos de outras pesquisas maiores que a gente também realiza na engenharia de software. Nós identificamos, através do mapeamento sistemático, a técnica World Café, que é uma técnica que, logo mais eu vou explicar, que visa a colaboração ou fomentar a colaboração entre os participantes, e nós jogamos essa técnica para dentro da sala de aula em engenharia de software, mais especificamente na parcela da disciplina que estava trabalhando com os ciclos de desenvolvimento de software. Então, a técnica em si, ela é uma técnica colaborativa, como eu comentei, é uma técnica que tem esse formato da figura que está aqui à direita,
Ela chama World Café justamente para dar a sensação de um cenário de café, onde existem mesas e as pessoas se reúnem na mesa para debater assuntos de interesse comum. A ideia é que cada mesa tenha um host que seja fixo nessa mesa e os demais participantes da mesa, os demais presentes na mesa, façam rodadas a cada 20 minutos. Então, eles se movimentam de uma mesa para outra. A ideia é que cada mesa tenha um tópico para discussão e os participantes possam, então, ter a oportunidade, né, de escrever, discutir, desenhar sobre aquele tópico em discussão. O host que fica em cada uma das mesas é o responsável por dar continuidade às discussões, para que não se inicie toda vez a mesma discussão ou se inicie do zero toda a discussão a cada vez que novos participantes cheguem naquela mesa. E o papel do professor, nesse caso, é de fazer a facilitação dessa a dinâmica, promovendo para os estudantes ou os participantes em si, né, que eles possam discutir os tópicos elencados. Então, foi essa técnica que nós resolvemos aplicar na disciplina e avaliar como ela contribuiria para o aprendizado colaborativo. Então, a nossa principal pergunta de pesquisa desse estudo foi entender o impacto aqui que a gente chamou da técnica World Café em termos da compreensão e do aprendizado dos ciclos de desenvolvimento de software. Nós dividimos a aplicação de acordo com a metodologia apresentada nessa figura, dada em 4 semanas, cada semana que era um encontro semanal de 4 horas por semana. Na primeiras 4 horas, o responsável pela atividade foi o professor, onde nós tivemos a apresentação da técnica, a explicação da técnica para os participantes, os alunos, e também falamos sobre a definição dos grupos. Foram 17 alunos que participaram, alunos de bacharelado em sistemas de informação de diferentes semestres, participaram desse estudo, então eles foram divididos em 5 grupos. Esses grupos puderam participar, cada grupo trabalhando uma experiência de uso da técnica. Então, na segunda semana, os alunos eles prepararam os materiais, e eles também tiveram o desafio de preparar uma atividade prática, não só a teoria em torno dos ciclos de desenvolvimento, mas extrair uma atividade prática de cada um dos ciclos que a eles foram sorteados. Na terceira e na quarta semana foram as 2 semanas de rodadas de prática da técnica e também de coleta de feedback com questionários que nós usamos para coletar feedback. Na verdade, nós temos 2 coletas de feedback, uma rápida avaliação logo após a execução da técnica por cada grupo e depois os 2 questionários finais de coleta de feedback ao final das 4 semanas. Então, nós colocamos 4 questões de pesquisa auxiliares, qual é o papel, né, se a técnica dá suporte aos estudantes no aprendizado de ciclos de desenvolvimento, se a interação em grupos menores usando a técnica contribuiu, né, afetou a percepção dos estudantes na aprendizagem desses ciclos de desenvolvimento, quais são as sugestões que os estudantes traziam para uma nova aplicação da técnica e dessa dinâmica, e por fim, se eles percebiam a utilidade, facilidade de uso e se teriam intenção de usar a técnica novamente e quais os fatores que trouxeram impactos externos, quais fatores externos que impactaram o uso da técnica. Então, nós utilizamos 2 questionários, um questionário foi para entender essas percepções iniciais, para responder as questões 1, 2 e 3, e o segundo questionário foi utilizando o método Technology Acceptance Model, que é proposto para identificar a utilidade, a facilidade de uso, a intenção de uso e os fatores externos de uso de uma nova tecnologia. Esses questionários eles foram validados por outros pesquisadores do grupo de pesquisa, que não são autores desse estudo, mas que contribuíram para a avaliação dos instrumentos de coleta. Então, nós tivemos aqui os 5 grupos, uma tabela de tempo de cada apresentação de cada grupo, então eles apresentaram os conceitos de cada um dos ciclos de desenvolvimento de software aos quais eles foram sorteados, depois
O tempo de duração máxima, que foi em torno de 40 minutos, para cada grupo, e depois as atividades que práticas que cada um conduziu, né? Então, por exemplo, o grupo que fez o XP, o Extreme Programming, trabalhou com Pair Programming. O grupo que trabalhou com Scrum praticou o Planning Poker. E depois nós já fizemos a avaliação rápida, né, de 2 minutos após cada apresentação, que os alunos puderam trazer os primeiros insights sobre as técnicas. Aqui, sobre os ciclos de desenvolvimento e sobre o uso da técnica. Aqui a gente fez uma colagem de alguns resultados. Aqui em cima, a primeira é a aplicação do Planning Poker, o segundo do backlog de produto, que foi uma caixa que eles construíram para praticar. Aqui embaixo, na esquerda inferior, dá para ver a sala onde nós utilizamos essa técnica, onde nós praticamos. É uma sala interativa, diferenciada, onde os alunos podem sentar ao redor das mesas, como é a dinâmica do World Café, e puderam, então, contribuir todos olhando para todos ao mesmo tempo. E aqui à direita é mais um resultado que foi gerado, que era a personas que um outro grupo utilizou como técnica. Então, os resultados das nossas coletas de dados, em uma escala de quão efetivo eles consideraram o uso da técnica, para entender os ciclos de desenvolvimento, dá para ver que a maioria dos estudantes considerou extremamente efetiva, quais os conceitos que eles aprenderam, colaboração e comunicação, que era justamente o que a gente estava querendo, né, explorar, trabalho em grupo, participação ativa, prática, aplicação dos conceitos, um planejamento e eficiência por trás desse planejamento. O segundo, o papel, né, quão satisfeitos eles se sentiram ao trabalhar em grupos menores para entender um conteúdo, e dá para ver os resultados que também foram bem positivos, né, a maioria ficou muito satisfeito. O que eles mais praticaram quando estavam em pequenos grupos, né? A construção coletiva do conhecimento e interação, o uso de trabalho em grupo e a diversidade de ideias, e um entendimento melhor e um aprendizado melhor sobre os conteúdos. Alguns pontos que pegaram nessas discussões, né? Questões de comportamento, de trabalho em grupo, né? Que está associado a trabalhar com mais pessoas, a questões de tempo, né, restrições de tempo, porque tinha um tempo limitado naquela semana. Um aluno mencionou que gostaria de ter materiais impressos, e outros alunos mencionaram não ver desafios para aprender a técnica. E nós aplicamos também o TAM, aqui só para não fugir muito do meu tempo, para entender. Então dá para ver que eles entenderam a utilidade aqui na direita superior, né, da aplicação da técnica, que eles consideraram ou concordaram em termos da facilidade de uso da técnica, que não foi uma técnica difícil, que eles usariam essa técnica. Tem um aluno que apresentou que não teria intenção de utilizar após o término da atividade, mas a maioria concorda totalmente em utilizar, e fatores externos, como a forma como o professor apresentou, facilitou, né, influenciou positivamente. Eles consideraram que a interação e a colaboração enriqueceu o uso da técnica, e os recursos foram suficientes. Então, os resultados foram bem positivos. Então, os resultados finais aqui, né, os alunos, eles entenderam o uso da técnica e viram que ela tem uma ênfase no trabalho colaborativo, em grupo, que muda um pouco a forma do formato de classe tradicional, né, de sala de aula. Eles altamente avaliaram a interação como algo positivo, a diversidade de ideias foi um ponto que talvez tenha contribuído muito efetivamente para o que eles estavam buscando aprender, que eram os ciclos de desenvolvimento de software. É uma técnica que se mostra favorável no uso para ensino em engenharia de software e em computação, né? Aqui no caso, engenharia de software, que a gente estava medindo, e o uso do modelo TAM mostra que os alunos, inclusive, têm interesse em aplicá-la novamente em outros momentos da sua formação. Essas as minhas referências e referências, algumas das referências do trabalho, e fico aqui à disposição para perguntas e discussões. Muito obrigado. Obrigado, Rafael, pela sua apresentação. Alguém tem alguma dúvida, quer perguntar alguma coisa?
Temos espaço aí para duas perguntas. Pode ir lá, Alejandro. Eu tentei esperar alguém para não ser sempre o primeiro. Oi, Rafael, parabéns aí para você e seus dois alunos, né, pelo trabalho. Talvez eu tenha perdido. Essa técnica foi aplicada ao longo de toda a disciplina ou foi só em um momento? Olhando, sim, foi aplicada. Sim e não. Na verdade, ela foi aplicada. O sim vai para a segunda parte da tua pergunta, porque ela foi aplicada no momento da disciplina. Então, a disciplina começou, e aí é uma disciplina de 72 horas, e aí nós extraímos 16 horas para trabalhar a técnica em. Focando no, na aprendizagem, na verdade, dos ciclos de desenvolvimento de software. Há anos que eu trabalho com esses conteúdos, então sempre entra aquela parte mais teórica, que é uma parte que o professor apresenta, os alunos interagem, mas não interagem tão profundamente, né? E aí, buscando sempre estratégias que possam trazer mais interação e participação ativa dos estudantes, nós temos buscado, como nossa atividade de pesquisa, imputar novas técnicas. Além do... Essa disciplina, de forma mais abrangente, ela faz parte de um PBL, por exemplo. A gente executa lá um Project Based Learning. Mas a gente entendeu que, mesmo assim, precisa imputar algumas técnicas que possam trazer a energia aos estudantes naquele conteúdo que é mais teórico, que precisa ser trabalhado, que precisa ser visto de uma forma diferente. Então, nessa abordagem desta versão da disciplina, em uma parte dela, nós trouxemos essa aplicação da técnica World Café. A técnica em si, ela é uma técnica usada em diversos contextos, não para a educação, ela vem da indústria, inclusive, de desenvolvimento de software. Se a gente for trabalhar lá com design thinking ou user-centered design, a gente vai descobrir que tem técnicas, ou que essa técnica, por exemplo, ela é utilizada para fazer com que as pessoas trabalhem a ideação. Então, a gente tentou agregar esse conceito de colaboração, construção colaborativa, para focar no aprendizado de um conteúdo que muitas vezes é visto como algo mais teórico, né? Então, mas ela não é única, ela está num período de tempo da disciplina para focar nesse conteúdo, mas ela é parte de um PBL que a disciplina executa durante as 72 horas. Isso eu acabei não comentando aqui na apresentação mesmo. Não, perfeito, só para ter mesmo a ideia como isso é aplicado, né? É bem interessante, né? Trazer essas técnicas, né? Para renovar nosso estilo, né? Não adianta só colocar todo mundo numa sala, né? É um depósito, né? Tem que ter técnicas mesmo para criar, fazer as pessoas trabalharem e aprenderem, né? Que é o objetivo final. Parabéns. Ótimo. Espaço para mais uma pergunta, quem gostaria? Tá. Rafael, você falou que ao longo dos anos você tem ministrado essa disciplina, certo? Quais foram outras estratégias que você utilizou em outros anos e o que você acha que com essa nova estratégia que você implementou foi de diferente? O que você teve de diferença e qual que é o ponto mais positivo dessa técnica em relação às outras? Certo. Pedro, a gente tem trabalhado, por exemplo, o caso do PBL, né? Vou pegar aqui o que eu já estava utilizando. Ao lançar um projeto como desafio para eles trabalharem durante o semestre, muitas vezes acontecia dos alunos irem tendo uma dispersão durante as atividades por conta de que em alguns momentos precisa fazer um resgate teórico. Esse semestre, a gente resolveu introduzir uma técnica que também aborda de forma diferenciada o momento teórico da disciplina. Então, ao invés de termos, por exemplo, técnica, uma aula teórica, onde a gente vai lá, o professor apresenta o seu conteúdo e depois os alunos trabalham, aplicam aquela técnica no projeto que eles estão desenvolvendo, a apresentação do conteúdo em si foi também dada de uma forma mais dinâmica. Então, essa, tanto que a avaliação dos alunos foi que
foi uma técnica muito positiva, né, que a gente pretende no próximo execução da disciplina trazer essas melhorias que eles apresentaram, inclusive alunos que já tinham passado pela disciplina em outros momentos comentaram que gostariam de ter feito essa versão da disciplina, porque foi não participantes desse estudo, então é válido dizer que esses comentários não vieram de participantes do estudo, mas que também tiveram conhecimento da técnica que foi aplicada pelos próprios colegas e que gostariam de participar desta técnica, de uma versão da disciplina desta forma. Então, a ideia é que a gente tenha uma metodologia ativa como o norte da disciplina, mas durante as aulas ter essas aplicações de técnicas que são mais pontuais e que são o fazer, né, que também ajuda na construção coletiva do conhecimento. Legal. E vocês pretendem mudar alguma coisa para próximas edições dessa disciplina? Sim, como um processo contínuo de melhoria, né, a ideia é que, dado o feedback dos alunos, por exemplo, que questão de tempo, que é o que sempre pega um pouco, né, porque a questão nós fizemos duas sessões em uma aula e três aplicações da técnica numa outra aula de 4 períodos, 4 horas, né? Então, que talvez a gente tivesse mais tempo para cada grupo poder trabalhar com calma a técnica e poder aplicá-la, seria interessante pela visão dos alunos. E as nossas lessons learned mostram que isso é importante mesmo, assim, né? Como foi uma aplicação inicial e já teve, à nossa leitura, resultados positivos, a ideia, sim, é aplicar uma versão melhorada para que a gente consiga ainda buscar novos resultados a partir dessa aplicação diferenciada. Ah, ótimo. Parabéns aí pelo trabalho. Então, nós agradecemos aí o Rafael, seus coautores também, né, pelo trabalho executado. Vou pedir a que todos aí abram a câmera rapidinho para a gente bater um print antes de nós fazermos o encerramento dessa sessão. Se todo mundo puder abrir a câmera, seria bem legal. Tudo bem, Juliana? Luciano, você faz o print? Já fiz aqui alguns. Ah, ótimo. Então, deixa eu só fazer o encerramento. Então, nós estamos chegando ao fim, né, da sessão sobre materiais didáticos e recursos de apoio à educação em computação, do 4º Simpósio Brasileiro de Educação em Computação, EDUCOMP 2024. Foi um prazer estar aqui com vocês, conhecendo um pouco mais os resultados desses trabalhos produzidos por nossa comunidade. Nós pedimos aí que vocês confiram a programação no site e continuem conosco aí no EDUCOMP 2024. Até a nossa próxima atividade. Até logo, pessoal, e obrigado. Boa tarde. Boa tarde. Tchau, boa tarde. Boa tarde, tchau, tchau.